Agora é que podem dançar, que é para não ter frio. Claro! Tem toda a razão. Lá vou eu. Se não beberem muito vinho, se beberem muito vinho, pega fogo. Oh! Agora já está um bocadinho forte. Olha aqui o Nando, olha. Eu também. Tem que saltar já que eu não solto. Mas saltou do lado em que não estava a arder. É. Foi por dentro. Olha, agora está. É isto que faz os incêndios. Agora não é perigoso. Agora é perigoso. Quedando-se assim purificadas. E quando este brebaixo baixe para nossas gorjas, ficaremos livres de todos os males da nossa alma e de todo o embruxamento. Força do ar, terra, mar e lume, a voz paga esta chamada. Se é verdade que tem mais poder que a alma nascente,